Finalmente, cara, finalmente! Eu consegui passar. Bem-vindo de volta. O negócio era o seguinte, pra Enguia querer sair. Era só você encostar nela. Encostar na frente dela. Os. Pega, Mario. Pega o baú. E esse último que está aqui. Pronto. Ai. Fazendo isso no estilo ninja. Ah, não consegui. Tempo de fazer mais uma fase. Dá tempo de fazer mais uma fase. Que é... A Enguia vem para brincar? Não. Vem para danificar. Nossa. Que piada ruim. Que piada. Três minutos. Ué. Ah, o jogo sempre buga. Por isso. Ai. Ai, mamma mia. Não. Vai. Pega. Ah. Espera, eu vou voltar aqui. Vou voltar. E eu não quero nem saber. Volta. Voltei. Aí, agora desce aqui pra recuperar o fôlego. Ah, esse PC meio que a guia também volta. Também tem essa. Ah, ela tá ali. Ih, tá voltando. Não. Volta aqui. Cadê essa estrela? Cadê? Tá na pontinha da cauda dela. Vai. Não! Ah, cadê? Volta aqui, Enguia, pra mim, Enguiazinha. Vamos, Enguia! Vai logo! Essa estrela é difícil de pegar. Ai. Ah. Vai. Não, putri.
Ai, não! Poxa. É minha primeira vez que tá acontecendo isso agora. Caramba. Vai, Mario. Ah, poxa, velho, eu não creio. Eu não creio. Eu não creio nisso. Ai. Vocês agora 7 minutos por causa da enguia. Poxa. Eixa. Mamma mia. Ai. Aí na hora que for. Não. Vai, Mario, vai, Mario. Vai, enguia! Ah, de novo, caramba. Ah, quer saber? Ignora. Ignora. São dois já. Vamos por aqui. Aí. Tô com 8 minutos. Esse negócio aqui atrapalha. Vou te falar. É muito atrapalhado esse negócio. Pronto. Aí está. Nossa, eu nunca consegui de primeira, certeza. Não. Eu nunca consegui de primeira. Três estrelas.
Mas bom, pessoal, o que eu ia mostrar pra vocês é isso aí. Espero que você tenha curtido muito o Super Mario 64. Jogo exclusivo pra Nintendo 64. E... tchau, tchau.